Salve, salve, galera ligada no vlog Vamos São Paulo. Saudações tricolores a todos e sejam bem-vindos os novos inscritos do canal. No vídeo de hoje, vou falar sobre o pré-jogo da terceira rodada do Brasileirão. Mas antes de iniciar o vídeo, eu gostaria de mandar um salve para o Adriano Curirim, para o Leandro Isopo, para o David Silva Fagundes, ao Carlos Silva, também para o Renan Fernandes, ao Yuri Correia e para o Alexandre Bispo dos Santos e toda a rapaziada do ABC em São Bernardo do Campo. Muito obrigado pelo apoio ao canal sempre. Agora chega de enrolações e vamos para o nosso vídeo. Após vencer o time do Fortaleza comandado pelo técnico Rogério Ceni por 1 a 0 na última rodada no estádio do Morumbi, o São Paulo vai visitar a equipe do Vasco da Gama em São Januário neste domingo às 16 horas para a disputa da terceira rodada do Brasileirão 2020. E para este duelo, o técnico Fernando Diniz não vai poder contar com o atacante Everton, que após ter seu nome envolvido em negociação com o Grêmio, não viajou com o elenco. Além dele, Hernanes, que encontra-se com lombalgia, e Vitor Bueno com incômodo muscular, podem ser dúvida no ataque do tricolor. E o São Paulo, que é o oitavo colocado na tabela de classificação com 3 pontos, está com um jogo a menos por conta da partida adiada na primeira rodada contra o Goiás, vai enfrentar o Vasco, que é o sexto colocado com 3 pontos e também atuou somente uma rodada e está com um jogo a menos no Brasileirão. E uma provável escalação do tricolor para esta partida será com Thiago Volpe, Juanfran, Bruno Alves, Arboleda e Reinaldo, Tchê, Lisieiro ou Alexandre Pato, Daniel Alves, Igor Gomes, Vitor Bueno ou Paulinho Boia e Pablo. E eu gostaria de saber a opinião de vocês. Qual é o seu palpite para a partida deste domingo? Deixe a opinião de vocês abaixo com o palpite ou até mesmo um placar. Comentem também se vocês acham que o Lisieiro merece ser mantido na equipe titular. Manteriam Lisieiro ou dariam outra oportunidade ao Pato? Deixe a opinião nos comentários abaixo. E eu espero que o tricolor tenha uma boa partida e vença o Vasco da Gama nesta rodada, pois os 3 pontos são muito importantes para a sequência do Campeonato Brasileiro. Bom, galerinha, vou ficando por aqui. Desde já, muito obrigado pelo apoio ao canal. Inscreva-se no canal se ainda não for inscrito, ative as notificações, deixe o seu like se gostou do vídeo e compartilhe para auxiliar no crescimento do canal. E lembre-se, assim como a felicidade não é eterna, todo sofrimento é passageiro. O tricolor vai melhorar em breve, galera. Fiquem todos com Deus, um grande abraço, tamo junto e vamos São Paulo sempre. Fui, galera!